A primeira medida é cortar, cortar o pau ao comprimento que é necessário para a peça. Primeiro, passa-se numa tábua ou noutra coisa qualquer uma linha. Depois, se a peça tiver 30 cm, o terço são 10. Porque, por exemplo, o exemplo, nós estamos a fazer modelo 15, a peça a executar de 30, tá? Em centímetros. Automaticamente nem é preciso escala. Basta pôr aqui a medida, fazer assim, e aumentar o dobro, e está feito. Né? Eu comecei na oficina do Sr. Vinhas, comecei com 13 anos de idade. Tudo isto em consequência de que na altura as escolas tinham trabalhos manuais, e então, como eu até tinha alguma habilidade para trabalhar no barro e com madeiras, e visto que eu estava numa terra de santeiros, a minha mãe teve a bela ideia de me direcionar para uma oficina de santeiros. E foi assim que comecei, praticamente. E sinto-me como um peixe na água, porque desde o primeiro dia em que entrei naquela oficina senti-me muito bem. E acho que devo ter pensado, é mesmo isto que eu quero. Isto agora que eu estou a fazer é a fase do desbaste. Parte mais bruta do trabalho. Cerramos aqui também, que é para tirarmos a cabeça fora, que é para metermos os olhos, porque os olhos são em vida todos metidos por trás. A cabeça é vazada como se fosse uma casca de um anão. E depois faz um furo daqui lá. E depois vai-se atrás do furo, a cabecada, até chegar à polpa. Comecei tão bem com 13 anos nesta profissão. Um mestre que existia, que era José Ferreira Tedim, o santeiro, o escultor, como queiram dizer, que fez a imagem que está na Capelinha das Aparições. Eu saí da escola com 9 a 10 anos, com a 4ª classe. E vim para a oficina. Acabei a escola, vim para a oficina, vim para o seguinte. Passava aqui o meu tempo. Nós tínhamos bastante pessoal aqui dentro. Chegámos até 20 homens aqui dentro. Quando aprendi foi logo que saí da escola primária. Tive um mês ou dois em casa. E a seguir fui para a oficina do comendador Tedim. Porque o meu pai já trabalhava lá também desde pequenino. Portanto, esta é uma imagem do modelo peregrino, que foi a peregrina, foi a primeira que se fez deste género, segundo recomendações da Lúcia. Dava gosto. Horas e horas e horas e horas a vê-lo trabalhar. Não há palavras para explicar o artista que ele era. Mas sem compasso, sem nada. Os teus olhos é que vão ser o compasso, vão ser o papel, vão ser a caneta, vai ser tudo. Agora, transmite isto aqui para aquela madeira. Não eram capazes. Não eram. Só se estivesse ao pé dele ver o que ia. Depois chegava-me aí e não sabia o que ia dizer. Depois não tinha nada, aquilo era os dedos e um pau. Trabalhava o barro, todo. É um documento comprovativo de que o meu pai foi agraciado pelo Papa 11, com a ordem de comenda. Primeiro português a ter esse prémio.